fazia rechilé e bordados. E eu observava aquilo e isso me interessou. Eu disse, não, eu vou fazer isso que minha mãe faz no tecido, sempre contando história nos panos. O bloco de carnaval é uma coisa que aconteceu, né? Foi o espaço que a gente achou, foi o espaço que as energias nos deram para que a gente mostrasse tudo que é feito dentro do terreiro. O modelo de bloco afro não existia. Mas o Ilê realmente foi que até hoje segura essa bandeira, né, de ser o único que só de negros é ele aí. Você tem uma mulher que você chama de rainha. Você entende a magnitude disso? Eu acho que não precisa de mais nada. Eu acho que só isso já me fez entender que eu poderia ser muita coisa, sabe? Ser negro é lindo. Mãe Carmen escolhida por Oxum e a saudosa mãe Hilda Gitolu. Depois do navio negreiro, outras correntezas, num trem pras estrelas. Quando eu estudava na escola, eu nunca ouvi falar sobre negritude, sobre África. Só ouvia falar sobre Princesa Isabel, a grande heroína dos escravos. A gente nunca ouviu falar de Fannie Lou, Martin Luther King, Malcolm X. Por conta do colonizador ainda achar que tem a mão sobre nós, eles não vão se submeter a querer ser de uma religião que não tenha sido criado por eles brancos. Mas, quando a barriga dói, todo mundo vem, seja de que cor for. As pessoas têm mania de pensar África como a África de Tarzan, aquela África não existe. A África é outra, a África dos grandes artistas, né? A África da estética, né? A África que assusta Picasso. Eu sou o Candomblé.